Hoje são 14 de julho, né? 14 de julho, nós estamos aqui no Bar da Fernanda. Eu estou apostando minha reta escavadeira com a reta 580M 2012, 50 mil com o Patrício. Eu aposto na vitória do Zé Renato, ele aposta na vitória da Domingos Cabral. Está apostado. Eu queria fazer uma aposta de 2 mil modos de diferença. Ele disse que não apostava na diferença, apostava na vitória. Nós caímos para mil rotas de diferença, uma caçamba, no ano 81. Eu tenho um documento, ele disse que vai gastar o dinheiro. Diferença de mil rotas, mais 50 mil reais. Está apostado? Apostado.